tudo bem com vocês? Eu sou Ricardo Brito e hoje a gente vai de Tu no Jardim. Dezembro chegou e chegou em grande estilo, sextou. E a gente vai de quê? De Tu no Jardim. Vamos ver como é que tá o jardim. Vamos ver que depois de tanto sol, de tanto calor, como é que esse jardim resistiu? Vamos, você vai perder mais de jeito nenhum. Então já te senta aí. Já pega a tua pipoca, a gente vai ver muita planta e planta bonita. Vem-se embora pra esse tour. Já tá escurecendo, mas vai dar tempo da gente dar aquela geral, viu? Ó o cingonho. Que cingonho, menino? Um antúrio. Ó como tá bonito. Pessoal, essa flor aqui já faz mais de mês que ela tá aí. Não murcha nem cai não, viu? Que é o corredor aqui atrás, né? Muita gente já conhece, mas quem tá chegando aqui agora, relevem essas roupas estendidas, porque eu lavei roupa ontem, então isso aqui não existe, né? Faz de conta. Essa prateleirazinha também, que é uma prateleira que eu gosto de colocar artesanato, plantas, tá um pouquinho bagunçada, porque eu tô fazendo algumas experiências, ó. Tem bambuzinho da sorte na água, tem essa plantinha na água, tem as mudinhas do jasmim do Caribe que eu fiz, que tá ali em cima, tá separadozinho, elas precisam ficar na minha sombra. Se você não viu o vídeo, corre pra ver. Tem essa árvore da felicidade que eu vou dar à minha sobrinha. Então tá um pouquinho bagunçadinho, mas a gente vai ajeitar depois. Mas aqui são prateleiras que eu gosto muito de usar, de colocar planta e artesanato. Ó, a casinha de madeira. As plantinhas daqui também estão bem, é um carretelzinho de madeira. Aí eu coloco espada de São Jorge em pote de vidro, espada de Santa Bárbara, tem essa suculentinha aqui, tão bonitinhas. Aqui na janela ficam as jiboias, eu preciso dar uma manutenção aqui, dar uma limpada, não tá muito legal não. Tem a neon saindo dali, ó. Essa sapateira provisoriamente também tá aqui, porque tinha uns gatos subindo em cima, pulando aqui, aí eu deixei ela aqui, mas não vai ficar aqui não, tá? Aí voltando aqui, pessoal, muita gente já conhece essa parte aqui de trás. Eu tenho essas caqueiras, ó, que são com plantas pendentes. Aí eu tenho aqui o antúrio, tenho essa verde, a peperômia verde, que tá super bonita, super grande. Tenho a flor de cera, ó, que tá enganchada ali e que tá com flor. Ó isso, minha gente, a florzinha dela aqui, ó. Deixa eu dar o zoom aqui, o zoom não, o foco. Tava com outro cachinho, mas o aqui, ó. Mas aí caiu. Aí aqui eu tenho um cingonho. Eu sou apaixonado por cingonho. Então eu tenho esse verde, tenho esse cobre e tenho o rosa que tá ali. Mas eu já mostro a vocês. Aí nesse cantinho aqui do terraço, ó, só para vocês entenderem, eu vim dali, certo? Com plantas e plantas. Aí aqui eu tenho esse cantinho que eu tenho mais espada de São Jorge. Tem uma bonita que chegou aqui em casa há pouco tempo, que é essa costela de Adão que eu ganhei de uma flora, fiquei muito feliz. Aí tem um asplênio ali embaixo, tem os amiocucas linda que tá aqui. Tem o lírio-aranha e tem essa rafis que também tá super bonita. Eu deixei todas elas aqui porque elas são do mesmo ambiente, tirando a espada de São Jorge, né? São do mesmo ambiente, gostam de umidade e estão se dando bem aqui. Tão seca, por sinal. Terminei esse vídeo, pessoal, já vou estar regando tudo, porque está bem seco. Tem esse cingonho cobre aqui, ó, na caqueira também, lindo. Ah, a amaranta riscada, pessoal, eu coloquei ela em cima porque Filipa estava hoje de manhã mordendo as folhas dela. Quem viu o vídeo passado, viu o susto que eu tomei aqui, eu manuseando um jasmim do Caribe super tóxico e Filipa quase mordia. E hoje ela estava mordendo a amaranta riscada. Então eu botei a amaranta ali para cima. Não vai ficar ali não, mas por enquanto vai. Aí aqui, para quem já me segue, para quem já me viu, já viu vários vídeos aqui, é um terracinho aqui, ó. Que aqui é o jardim externo, é o jardim de sol, que a gente daqui a pouco vai lá. Aí vindo aqui, eu tenho o cingonho rosa, que esse cingonho, pessoal, ele se agarrou aqui na parede, ó. E tá indo ali pra cima. Tá super bonito. Tá nessa caqueira também, tá seco, vou regar ele. Tem essa barbinha aqui, é barbinha de Moisés, o pessoal chama. Tá com algumas folhinhas secas, mas eu vou regar. Na entrada, ó,
Ó, peguei no flagra fazendo xixi no vaso. E é porque o vaso tá com espada de São Jorge, viu? Fazendo xixi, ó. Eu posso com isso. Aí mata minhas plantas. Entrando aqui no terraço, o que recebe no terraço as pessoas são essas duas leias. Uma leia verde e uma leia rubra. Olha a verde como tá enorme e bonita. O que é que eu faço no, no, na forração, ó? Eu botei esses abacaxis roxo. O pessoal gostou muito da ideia, ó. Botei um de um lado e outro do outro. Então elas ficam bem aqui na entrada. Quando eu chegar ali na frente, eu vou virar para vocês verem. Aqui eu tenho uma alocácia longiloba. Tá super bonita. Botei ela nessa cadeirinha porque aqui, pessoal, ela tava ali. Mas essa parte aqui é uma parte que recebe muito vento. Então a alocácia não é muito de vento. Eu tô pensando no final do ano, isso aí vai ser outro vídeo, de colocar, porque eu tenho aqui, ó, uns quadros, tenho alguns artesanatos, umas peneiras. Mas eu tô achando esse pedaço aqui um pouco vago. Tô com uma plantinha aqui, tô, mas esse lado aqui, ó, tá muito vago. Então eu tô pensando em colocar umas três caqueiras aqui. Talvez eu tire esse quadro daqui e coloco umas três caqueiras aqui com plantas pendentes para ficar mais verde. Mas se eu for fazer isso, a gente grava e vou mostrar a vocês qual vai ser as plantas, tudo direitinho. Aqui eu tenho uma Wernia, Wernia Flor do Dragão. Maria Aparecida tinha pedido para eu dar uma focada nela, que ela achou essa planta muito bonita e ela realmente é chamam Medusa, né? Olha aí, Maria Aparecida, para você, a minha Wernia Flor do Dragão, como ela tá bonita. Tá com florzinha, deixa eu ver se eu consigo mostrar a florzinha aqui, ó. Florzinha roxinha, tá bonita, tá caindo. Wernia Flor de Dragão. Aí aqui eu tenho uma mãe de milho, que tá nesse vasinho. Tem uma calanchoe, que tá aqui, ó, nascendo por aqui. E tenho essa americana, que eu esqueci o nome agora, mas vou deixar aí para vocês. É uma planta americana, muito bonita, é toda roxinha. Vou deixar para vocês aí, que eu esqueci o nome. Aí aqui a gente vai pra. Ah, deixa eu vir aqui que eu tenho mais pendente. Tem um alfinete que preciso trocar de vaso. Toda vez eu digo isso, minha gente. As batatas tudo saindo, ele tá feio. Eu preciso trocar ele. Talvez eu coloque ele aqui, pronto. Talvez ele venha pra cá, num vaso maior. Aí eu tenho outro vaso pendente aqui, a Calanchoe Lax Flora, que tá super bonita. Muito calor, mas ela gosta. Trapoeraba roxa, que tá se recuperando aqui nesse vasinho. Ó, super bonitinha. E outra Calanchoe Lax Flora. Aqui eu tenho a 11 horas no vasinho. Não tá florida. E aqui eu tinha acho que 11 horas, mas morreu. Aí aqui, para vocês entenderem, vocês que estão chegando agora, são vasos que eu tenho aqui nessa área que são plantas de sol. Então a gente vai passar por cada um, tá? Esse primeiro aqui eu vou ter forração de espadinhas. Eu coloco, pessoal, espadinhas para não acontecer o que vocês viram ali. Os gatos subir e fazer xixi, mas mesmo assim ele ainda conseguiu subir. Ele achou uma brechinha aqui, ó. Ah, mas ele fez na parede, ó. Ó, tá molhado ali, ele fez na parede. Não fez dentro da planta, menos mal, porque eu achei que ele tinha feito dentro do vaso. Eu coloco essa forração justamente para evitar, ó, babosa como forração. Espadinhas e tem mais forração ali pra frente que eu mostro a vocês. O abacaxi roxo que eu também já mostrei. Então, sim, pulei ela. Tenho essas amiocuca que eu troquei de vaso recente, fiz o replante dela. Olha como ela tá seca, mas eu vou regar tudo. Quando eu terminar o vídeo, eu vou regar tudo. Gostou bastante, tá de casa nova e olha como ela tá bonita. Grande, bonita, verde, brilhosa. Bonita, né, ela? Aí aqui eu tenho esse vaso com, como eu disse a vocês, a babosa e tenho esse cróton. As pessoas até me disseram para eu dar uma podada nele, mas eu gosto, pessoal. Deixa eu afastar aqui, ó. Como eu tenho muita planta nessa parede, então ele é assim alto, ele se destaca. Se eu podar em cima, ele vai encher muito embaixo. Fica feio, não. Mas eu gosto dele comprido assim, porque mesmo a gente estando ali no início do terraço, a gente consegue ver as folhas dele coloridas aqui aparecendo. Então, por mim tá tudo bem. Aí aqui depois dele eu vou ter a minha areca. Essa areca tá linda, ó. Tá saindo folha nova isso aqui, minha gente. Essa lança dela aqui
é uma folha nova que vai abrir. Então, provavelmente, não até o final do ano, aqui final do ano, acho que em meio de dezembro ela já abre. Ela sai essa lança para depois abrir, ó. Outra aqui, ó. Olha como ela tá bonita. Super bonita. Virando aqui, eu vou ter um pinheirinho. Precisei dar uma podada nele, que ele tava feio. Mas ele tá se recuperando. Aqui é o meu jasmim manga. O jasmim manga tá imenso. Olha como tá bonito. Também não quero podar, porque ele tá com essas três hastes. Mas tá bifurcando aqui em cima, ó. Ele bifurcou em três, ó. Tá vendo? Então eu não quero cortar. Já colocou flor. Não colocou muita. Talvez eu esteja precisando dar uma adubada nele com NPK 4148 para estimular a floração desse rapaz. Mas olha como ele tá grande. Félix está aqui cheirando. Aí aqui a gente vai ter o jasmim limão. Esse aqui já floriu, minha gente. A flor dele. Eu vou ver se eu encontro uma imagem para deixar aí para vocês. Ele ficou todo cheio de florzinha branca. Coisa mais linda. E as florzinhas têm um cheirinho cítrico. Tá no vaso também com forração de espadinhas, ó. Tá bem bonitinho, verdinho, olha isso. Bem bonitinho. Do lado dele eu vou ter um ipê roxo, mini ipê roxo de jardim em vaso. Também já floriu. Inclusive semana passada ele tava com flor. Pena que eu não mostrei a vocês, mas ele tava com flor. Vou fazer um vídeo de um ipê. Agora não é de jardim, é um ipê, uma árvore. Tá cheia de flor lá no trabalho, para vocês verem como tá bonita. Virando aqui, vocês vão ficar com dor de cabeça de tanto que eu tô virando. A gente vai ter mais outro vaso com mais espadinhas. E essa dracena vermelha aqui, que tá linda. Olha como ela tá crescendo, gente. E olha essa folhagem, que bonita. Eu acho muito bonita essa planta. Eu vou trazer mais muda para mim, na casa da minha irmã tem. Aí aqui na parede a gente vai ter outra werniazinha, ó. No vasinho, uma plantinha ali que era um líriozinho, mas tá tão feinha, acho que ela tá morrendo. Acho que talvez esteja até seca. Um hortelãzinho, que eu preciso dar uma podada, que ele tá com as galhas muito estioladas, ó. Eu preciso dar uma podada. Esse aqui eu preciso dar uma podada e talvez até trocar de vaso. Acho que esse vaso tá pequeno. Aí aqui a gente vai ter uma pleomele. Ó, a minha pleomele como tá bonita. Muito quente, muito calor, mas ela gostou, viu? Ela deu uma esticada. Mãe de mil fazendo forração no vaso dela. Tinha uma bem grande aqui, mas quebrou. Aí ficou só essa aqui, ó. Bento tá aqui. Aí aqui eu vou ter um pezinho de cebola. Cebolinha, que eu botei aqui. 11 horas. Rosa do deserto. Rosa do deserto também. Vou fazer em breve uma poda nela. E vou fazer vídeo pra vocês. E aqui outra calanchoezinha, essa aqui é da roxinha, bonitinha também. Coloquei elas aqui para os gatos não terem acesso. Aí aqui eu vou ter outra 11 horas e ali era um liriozinho do vento, mas tá feinha, talvez eu mude. Aqui a gente vai ter essa de espinho, que é a Ora Pro Nobis. Menina, essa Ora Pro Nobis, pessoal, estava toda cheia de flor. Ainda tá com alguns botõezinhos. Ó, mas tava cheia de flor. Ela tava a coisa mais linda. Agora o perigo dela é isso aqui, ó. Ela é muito cheia de espinho. O Rogério não é muito chegado a ela não, por causa desses espinhos. Mas eu sou apaixonado por ela. Deixa eu virar aqui para vocês verem a área que a gente passou, ó. A gente veio dali, tá vendo? Eu vim com vocês daquele corredor, mostrei as plantas dali. A gente passou por esse terraço e entrou no jardim de sol, que é justamente esse aqui que a gente passou. Chegar ali mais na frente eu mostro para vocês. Aqui o ipê roxo que eu tinha mostrado a vocês. Aqui eu tenho outra rosa do deserto. Aqui eu tô precisando tirar essas pedras e colocar pedrisco. Eu coloquei as pedras por causa dos gatos, mas não é bom porque pedra pesada assim sufoca, né? O substrato não é muito legal não. Bom colocar pedrisco. Nesse vaso aqui que fica na entrada do corredor, minha gente, eu vou ter umas amiocuca, mas que eu vou tirar ela daqui porque essa área daqui, deixa eu levantar para mostrar a vocês, ó, é aberta e o sol bate em cima delas. A amiocuca não gosta de sol, né? Então eu preciso tirar ela aqui porque inclusive um haste dela já amarelou toda.
Aqui é um líriozinho do vento, mas ele tá assim porque os gatos sobem aqui e ele não gosta de pisoteio. E aqui uma bromélia vermelha, que era lá da casa de mãe, que eu trouxe. E ela tá indo, tá bonitinha. Ó, aqui dá pra ver melhor a parte do corredor de plantas de sol. O terraço fica ali, os gatos estão aqui. E toda essa entrada daqui, tanto de um lado como do outro, são plantas. Então quem chega aqui passa por esse corredor de plantas até chegar lá no terracinho. Aqui nessa parede eu vou ter cactos, cactos mandacaru, outros tipos de cacto. Essas madeiras, pessoal, eu encontro na praia, dizem que eu sou o doido da madeira, né? O doido do pau. Eu encontro na praia e eu já trago para casa, porque ó que madeira bonita. Essa daqui parece até um bicho, ó. Ó como é bonita. Eu trago, coloco aqui, vou fazer alguma coisa com elas, mas aí eu gostei que elas ficou aqui perto dos cactos. Ó como ficou legal, ó. Cactos bem grandes. Esses cactos, inclusive, eu tenho que fazer uma limpeza porque eles estão com cochonilha de carapaça. Aqui, ó. Ó. Isso é cochonilha de carapaça, viu? Ah, Ricardo, isso tem como tirar? Tem. Tem uma solução que eu faço. Inclusive, eu já fiz no canal que ela sai toda por completo. Ele fica assim, ó. Limpinho, limpinho. Esse tá limpinho, mas esse aqui tá, ó. Então, em breve eu vou fazer. Mas eles estão bem. Esse cacto, esse grandão... Esse grandão e esse que tá com cochonilha, eles geralmente botam flores e são flores lindas. A flor do mandacaru é belíssima. Aqui é a gota, né? Tá meio amarelada. Essa planta, pessoal, ela é coringa. Tanto ela pode ser cultivada no sol como pode ser cultivada na sombra. Mas você, ó, estão vendo que ela tá meio amarelada. Eu acho que ela, o sol aqui tá tão intenso que ela não tá curtindo muito, não. Talvez eu tire ela daqui, mas enfim. Aí aqui a gente agora vai entrar nesse corredor aqui que é de frente à casa. Eu tô acelerando porque, ó, já tá escurecendo aqui e eu quero que vocês vejam a atualização do jardim. Aí eu tenho essa roda aqui de ferro com vasinhos de 11 horas. 11 horas e calanchoe. Aqui é um boldo de chá. É o pezinho mesmo de boldo que eu trouxe da casa de mãe. Ali eu tenho uma dracenazinha que tá indo e tá feia, mas eu acho que ela pegou. Ixória vermelha, aqui eu tenho lírios, lírios da praia, aliás, íris, íris da praia e lírios. Então, quando eles abrem, minha gente, esse corredor aqui fica só de flor, que é a coisa mais linda. Não tem aberto, mas tem botão, ó. Aqui eu tenho a espirradeira, essa espirradeira é famosa, já fiz vídeo sobre ela, muito florida, mas ela tá batendo na cerca, eu vou precisar agora no final do ano dar uma podada nela, dar uma diminuída nela, porque ó, senão ela vai acabar com a cerca elétrica, por sinal a cerca já tá troncha, ó, então eu preciso ajeitar ela, mas ó como ela é bonita, lá em cima é que tá florido mesmo. Aí aqui na janela eu vou ter flor de cera, ó. Florzinha de cera ali, deixa eu ver se foca. Flor de cera, vou ter trevinho aqui. Aqui são as pendentes da janela. Eu coloquei também uma madeira aqui, ó, e pendurei algumas plantinhas aqui. Então, aqui é a flor de cera. Aí aqui eu tenho uma lágrima de Cristo, uma tilândsia que fica aqui, ó, e aqui. É flor de cera também, ó. Ó a florzinha. Essa daqui é mãe daquela lá atrás que eu mostrei a vocês, que também tá com flor. Super bonitinha. E aqui, murcho, meu Deus, coitado, mas eu vou estar regando, como eu disse a vocês. É um pezinho de, acho que é inhame, que tava nascendo, eu plantei aqui, mas tá murchinho, bichinho. Então aqui, ó, tem esse corredor, certo? Que eu passei com vocês. Aí aqui a gente vai ter essas espadas de São Jorge. Minha gente, estavam todas floridas semana passada. Mas aí já murchou tudo. Tudo murchadinho. Eu ia mostrar a vocês, mas murchou. Estavam todas floridas, estavam lindas. Aqui eu tenho uma primavera. A primavera tá ainda com florzinha, mas eu também vou dar uma podada nela, porque ela já tá, ó, na cerca, ó. Tá com florzinha, ó. Aí aqui a gente vai ter a heliconha. A heliconha tá com flor aqui, com flor aqui e com flor ali atrás, ó.
Tá bonita, ó. E o dia tá quase escurecendo. Olha o céu como tá bonito, minha gente. Assim eu mostro a vocês o céu. O abacaxi, lembram do abacaxi? Ó, como tá grande e caindo por causa do peso do fruto. Olha o tamanho da coroa dele. Eu já botei até esse bichinho aqui pra segurar, mas não tá adiantando muito não, porque ó, a coroa cresceu muito e ele tá cedendo. Eu vou ver se eu consigo arrumar fio de nylon pra prender ele. Aí aqui eu vou ter a samambaia prateada. Ó como tá bonita. Cresceu muito. Minha gente, deixa eu acender aqui a luz daqui de trás, porque clareia mais. Deixa eu ver aqui. Ó, deu uma clareada, tá vendo? Ó a samambaia prateada, como tá bonita e como cresceu. E ó, a folha dela saindo aqui, ó. Folha nova saindo, ó. Agora ela tá vindo muito aqui pra frente do corredor. Talvez eu puxe ela um pouco mais pra trás, ó. Mas ó como ela encheu. Eu acho que o último vídeo que eu mostrei dela a vocês, ela não tava cheia assim, não. Ó, ela tá muito cheia no corredor. Aí aqui a gente vai ter a plantinha que eu ganhei. Deixa eu mudar aqui de mão. Que eu ganhei de uma amiga e disse a vocês, ó. Que ela tá inclusive em extinção. Fui pesquisar sobre ela, descobri, minha gente, que ela tá em extinção. É a grifinha ou amarilis azul. Minha gente, ela já abriu tanta da flor. Ó, ó a florzinha dela, que coisa delicada. Tem outra aqui, ó. Essa aqui ainda vai abrir. Essa aqui já abriu e murchou. Grifinha amarilis azul. Deixa eu dar uma aproximada para vocês verem como é bonita a flor dela. Ó isso. É linda. Tá em extinção essa planta, viu, minha gente? Procurem, cultivem, aí façam mudas pra gente ver se não perde ela. Aí aqui eu tenho uma amarilis de verdade. Aqui também no canteirinho. Só que essa amarilis faz muito tempo que botou flor. Mas tá indo. Tá bem, tá saindo folha nova. Enfim, fica no canteiro. Aí virando aqui, que é a areazinha aqui da frente, a gente vai ter uma árvore da felicidade que fica aqui bem na porta. Aí é, espada de São Jorge ali. Minha gente, espada aqui é o que mais tem. Inclusive na aba comunidade hoje eu botei foto de espada de São Jorge. Eu amo essa planta. E ó como ela é decorativa, ornamental. Aí aqui temos lanças de São Jorge, que foi duas lanças que eu trouxe lá da casa de mãe, plantei, trouxe aqui pro terraço, ó. Tem essa e tem essa aqui que é mais aberta. Estão super bonitas, eu deixei elas aqui. Esse vasinho aqui tá sem nada, depois eu vou colocar alguma coisa. Tem essa jiboia aqui, ó, que ela fica nesse vaso, passou pelo pendente e tá caindo aqui. E ó como ela tá grande, ó. Grande, bonita e saudável. E tenho essa bonitona aqui também, que é bem elogiada, que é a macarrão, né? Esqueci o nome agora, mas é alguma coisa macarrão. Vou deixar aí pra vocês. Olha como ela tá bonita. Deixa eu dar uma voltinha aqui. Como ela tá grande e bonita. Ela tá com um mofinho agora que eu tô vendo aqui, ó. Vou dar uma adubada nela, uma tratada nela. Ela tá com um mofinho preto aqui em alguns caules, enfim. E ali, minha gente, na janela, acho que vocês estão vendo daqui, é essa bonitona aqui, ó. Ó como ela tá bonita. Deixa eu entrar ali pra mostrar a vocês, aproveitar. Ó, ela fica nesse vaso. É um vaso pendente que é preso no teto. E ela fica pendente. Ó. Deixa eu virar aqui pra vocês verem como ela tá bonita. Ó isso. Deixa eu virar aqui. Cresceu muito essa planta. Ó só. Ó como ela tá bonita. E ela é bom aqui porque ela fica pendente e recebe toda a claridade que entra por essa janela. Então ela ama, né? Tá linda, né? Minha gente, então é isso, um videozinho rápido para vocês verem a atualização do jardim daqui de casa em dezembro. Como é que o jardim de Ricardo tá nesse mês de dezembro? Vocês foram os primeiros a ver, porque é o primeiro vídeo de dezembro que eu faço aqui no jardim.
O dia tá indo embora, já está escurecendo e tá na hora de dar tchau. Obrigado por tudo, obrigado por estarem aqui comigo. Sejam bem-vindos essa galera que tá chegando aí no canal. E se tiverem dúvidas de alguma planta, se quiserem perguntar de algum cultivo, mandem as ordens. Podem perguntar aí que eu respondo a todo mundo. Beijo, até a próxima. Valeu, tchau.